Seja bem-vindo à Confederação Brasileira de Tiro Esportivo CBTE. Descubra como se matricular. Para ser um atleta da CBTE, você precisa estar associado a um clube de tiro e possuir o certificado de registro CR, emitido pelo Exército Brasileiro. Feito isso, o próximo passo é filiar-se em qualquer uma das federações filiadas à CBTE, a qual você irá representar nas competições. Após estas etapas, basta entrar no nosso site, preencher um cadastro, enviar um comprovante de regularidade com a federação, que pode ser uma declaração, boleto quitado ou a própria carteira. E pronto! Após o pagamento da nossa anuidade, você receberá sua carteira de atirador esportivo da CBTE e poderá participar de nossas competições de território nacional. Viu como é fácil? Pratique tiro esportivo! Estamos aqui direto de Deodoro, no Rio de Janeiro, CMTE, o Centro Militar de Tiro Esportivo. Para você que chegou agora, nós acabamos de terminar a transmissão do Skeet, uma transmissão de uma final muito emocionante. E eu estou aqui acompanhado de Emanuel Monareto, frequentador das finais da Fossa Olímpica. Dessa vez não está na final, mas está aqui comigo para comentar. Obrigado, Monareto. Muito obrigado, Léo. Nós já vamos chegar aqui com emoção. Eu já vou pedir para fazer a apresentação dos finalistas e daqui a pouco a gente conta um pouquinho como é que foi essa final, como é que foi esse final de semana aqui de tiros no CMTE. Vamos lá com Jairo Mota, nosso referee oficial, para a apresentação dos 6 finalistas que estão disputando a prova do centenário comemorativo das medalhas olímpicas, né? O Campeonato Brasileiro foi decidido na fase classificatória, a gente já vai falar um pouquinho mais sobre isso. E agora a apresentação dos 6 finalistas do overall, os melhores atiradores desta competição. Dos atletas classificados para essa final. Em primeiro lugar, representando o Paraná, Leonardo Lustosa, com 118 prata. Em segundo lugar, representando o Rio Grande do Sul, Roberto Schmidt, com 115 braços quebrados de 125. Em terceiro lugar, também do Rio Grande do Sul, Carlos Alberto Costa, com 113 braços. Em quarto lugar, representando o Paraná, Emilson Menari, com 113 braços. Em quinto lugar, representando Minas Gerais, Luiz Souza. Em sexto lugar, José Arthur Fortunato, de São Paulo, com 112 pratos quebrados. Auxiliares, Sartori, José Sartori e Denis Monteiro, árbitro principal. Vamos lá, senhores, as suas costas. Júnior, que fez 118 e está em primeiro lugar aí nesse overall, se consagrou campeão brasileiro Júnior. Em segundo lugar nessa final, nós temos o Roberto Schmidt, que esse se consagrou campeão brasileiro na categoria A. Na categoria A, seguido do Carlos Alberto Costa, que aí uma felicidade, os dois são do Rio Grande do Sul, né? O gaúcho, esses gaúchos gostam de atirar bem, né? Do Betinho Costa aí com o vice-campeonato brasileiro. Em terceiro lugar, o Menarim, do Paraná. Quarto Menarim, Bibi No. 4. No campeonato brasileiro. Ah, terceiro lugar. Ok. E o Luiz Souza aí, que tá debutando aí na KCA, já fazendo final de Minas Gerais. Ele fez uma final comigo em Brasília. Fez? Que ele foi campeão. Aquele evento aberto em Brasília. Ele foi campeão, fiquei vice-campeão. E o José Fortunato, o Arthur, de São Paulo, aí entrou em sexto lugar. E nós já vamos para a ação aqui, mas vamos contar um pouquinho como é que foi aí, você que disputou a prova, como é que foram esses 3 dias de prova aqui no Rio de Janeiro. Conta um pouquinho pra gente, Mona. Léo, o campo no Rio, ele é um campo seletivo, é um campo muito difícil. É equipamento de altíssima tecnologia, tanto que aqui foi sediado os Jogos Olímpicos. Então, o clima é bastante complicado, o Rio de Janeiro é muito calor. Hoje nós tivemos uma parte da prova, uma chuva torrencial, que atrapalhou alguns atiradores, mas
foi uma prova com índice bem baixo, o Léo que se destacou com 118 pontos, índice mundo, mas o restante do pessoal foi ali próximo ao MQS e o Arthur entrando até com o MQS. Então foi uma prova muito seletiva, uma prova muito difícil. O campo é difícil e as condições foram difíceis, então por isso esse resultado classificatório um pouco mais baixo que o normal. O Léo, estava conversando com ele, ele me lembrou que na Olimpíada aqui, 116 entrou para a final. Quer dizer, é uma cancha difícil. Muito difícil. Né, com fundo difícil e os scores não, costumeiramente não são muito altos. Né? Aí teve algum problema técnico ali com o Beto, acho que foi com o microfone. Algo com o Fonopool. Parece que já está resolvido. É. Não foi penalidade, nada, foi alguma coisa técnica mesmo. Até agora tá todo mundo limpo, vai atirar o Menarinho. E o Mena que vem atirando muito, vem treinando muito. O Mena construiu uma pedana para ele, na propriedade dele, fez um investimento grande e tá usando esse equipamento para treinamento pessoal mesmo. O Menarinho é um grande... Ele é um abnegado do tiro esportivo. O tiro esportivo brasileiro é feito muito de abnegados, né? Nós somos guerreiros, né? Esportistas guerreiros, porque em todo lugar a gente encontra dificuldade, Léo. É bastante complicado, mas estamos todos aí fazendo uma excelente final, um evento magnífico, comemorando o centenário das medalhas olímpicas. É, esse que foi um ano muito difícil para o esporte, né, Bruno? É uma satisfação a gente conseguir fazer esse campeonato aqui no Rio de Janeiro. É, lembrar que foram seguidos os protocolos à risca, que é algo que me deixou muito contente, é ver os atletas conseguindo cumprir aí todo o protocolo de segurança. Nosso esporte é um esporte que permite a prática, uma vez que não há necessidade de compartilhamento de equipamentos e nem de aproximação. Então, graças a Deus, conseguimos realizar o Campeonato Brasileiro 2020 com bastante êxito, uma semana muito agitada aqui no CMTE, 85 disciplinas sendo disputadas, então a maior prova de tiro esportivo do Brasil, um apoio muito... Quiçá da América do Sul. É, exatamente. Um apoio muito importante da CBC e da TAR, os nossos patrocinadores oficiais. Quero deixar aqui meu agradecimento ao pessoal da CBC e da TAR, que vieram para essa competição aqui com um apoio impressionante e fizeram aí a festa do tiro esportivo ficar ainda mais bonita. Com certeza, trouxeram todo o equipamento. Hoje a CBC, eu estava comentando com o Jairo Costa, que é o diretor comercial da CBC. A CBC, os últimos 3 anos, deu um boom tecnológico em equipamentos, em inovação. A CBC não, a Taurus, né? Mas é o mesmo grupo empresarial. Fantástico. E hoje eles trouxeram aí a demonstração, todos os equipamentos. Nós estamos brigando de igual para igual com qualquer fábrica de armamento do planeta. Eu vinha falando ainda com alguns atiradores aqui a respeito da qualidade do cartucho. É, o cartucho EBC que, na minha opinião, tem uma qualidade excelente. A gente que já disputou provas fora e teve a oportunidade de comparar, ele não deixa a desejar para nenhum cartucho. Léo, eu sou suspeito para falar porque a CBC me apoia há alguns anos e é minha parceira, agradeço muito. Mas em algumas Copas do Mundo que eu participei, levei a munição daqui. Muitas vezes o pessoal não acredita o quão boa é a nossa munição. Então a CBC agora está com uma pólvora nova, o cartucho está fantástico, excelente. É, mais um erro do Beto Costa. Está com 2-0 e o Schmidt com 1. Quero mandar um abraço aqui a todo mundo que está nos acompanhando. Nós estamos batendo recorde atrás de recorde, viu, Mona? Aqui bacana. Na nossa transmissão, abraço para o Luiz Penha, que está aí assistindo, Viviane Suzin, o Guiglio, o Denis. Quero mandar um grande abraço pro pessoal lá de Guarapuava. Meu, com certeza, está nos acompanhando. Tá assistindo. E está lá com todas as feras, os nossos futuros. Nossas promessas. Nossas promessas, a Rádio, o Sen, o Tarek, a Rádio, né?
Um abraço para vocês aí, Abel. Essa que será, sem dúvida, a nova geração de campeões brasileiros aí do tiro ao prato. Guarapuava, um berço, né? A água de Guarapuava é boa, hein, Munareto? Eu tava comentando com o Léo que eu quero ir treinar um pouco com eles lá. Até eu falei, o Léo agora acabou de perder um prato. Eu vou fazer um treinamento com eles lá, com o Carlo Dana. Eu falei, não, eu vou ter que beber essa água de Guarapuava, porque não tem explicação. O que está formando de talento Guarapuava é inexplicável. É um berço fantástico de talentos lá. Brincadeiras à parte, é mérito do treinamento, de bons equipamentos, dedicação, abnegação. É. Então, sem dúvida, de lá ainda sairão muitos campeões. Tomara. E com certeza, aqueles meninos, tanto o Hussein como o Rato, que são os menores, os mais novinhos, são umas crianças educadas, queridas. E quebram um prato bonito. o pessoal lá de Guarapuava, não só no esporte, no tiro ao prato olímpico, mas também o pessoal que disputa o trap. Realmente todo evento lá, uma grande festa, um grande berço do tiro ao prato. Meu abraço a todo mundo aí de Guarapuava que acompanha a gente. Já tá fazendo a nossa transmissão bombar. Tô vendo aqui ao vivo, assistindo a gente, o Assir também. Um grande abraço pro Assir. Bom, estamos no sétimo prato. Temos o Menarim tá limpo, vai cumprir o sétimo prato agora. E apenas o Menarim tá... Todos os demais com um erro e o Costa com três. Começou um pouco mal o Beto, mas tem tempo ainda, bastante, tem muito tiro pela frente. O Menarim cumpriu agora, fechou o sétimo prato. Vamos contar para quem está em casa como funciona a final da Fossa Olímpica. Eu sei que a maioria dos nossos assistentes são entusiastas, já conhecem um pouco, mas afinal é um pouquinho diferente, né, Muna? Classificam-se os seis melhores atiradores da fase classificatória e agora eles estão disputando quem será eliminado em sexto lugar. Nos primeiros 25 pratos. São cumpridos 25 pratos com um disparo só e aquele que atingiu o menor resultado é eliminado em sexto lugar. E assim vai passando, de 5 em 5 pratos até nós chegarmos no 40º prato, que daí são 10 pratos que vai definir a prata e o ouro. E com o resultado acumulativo, eles vêm carregando esses pontos, são 50 disparos. E essa é uma novidade do último ciclo olímpico, do né? Último, até a gente tá curioso para saber o que a ISSF vai trazer para nós agora. Provavelmente no próximo só, só a partir de julho do ano que vem, quando acontece os Jogos Olímpicos Tóquio 2020, né? Que a nomenclatura não mudou. E a partir disso deve haver uma mudança, se houver, né? Mas eu acredito, Léo, que o formato ficou muito bom. Até para transmissão, para tudo, é fácil de venda. Você tem aquele tempo delimitado. Então, eu acredito que não haverão mudanças significativas. Eu acredito que as regras ficarão muito parecidas. E se eles optarem por uma final, que seja melhor. Mas eu não vejo uma final melhor que essa. Mano, eu ouvi alguns rumores aí no passado de que a Fossa Olímpica talvez viesse a ser disputada com apenas um tiro. Por conta de eu alguns... ia ficar feliz. Por conta de alguns resultados muito altos muito que alto. Estavam acontecendo aí nas provas. Você acredita que isso pode vir a acontecer? Olha, Léo, só estando vivo para saber, né? Mas eu não duvido. Hoje, em Copas do Mundo, a classificatória gira em torno de menos de 120, 121 pratos. Hoje a gente não consegue uma classificação para uma final. E é uma forma de disputar, porque diminuir a quantidade de chumbo, baixar das 24 gramas, é impossível, fica impraticável, porque ia ter que trocar a arma de todo mundo. Alguma velocidade maior no prato, alguma coisa assim, eu acredito também que seja possível. Mas se for um disparo só, eu agradeço, porque eu tenho um bom primeiro tiro e ultimamente o segundo não tá legal. Então, tomara que seja assim. Se for para mudar, mas que muda vem... Muda todo o esporte, né? Muda tudo. Um comentário a ser feito é que na final, onde vocês estão assistindo, ele só tem direito a um tiro. O que difere da fase classificatória, eles podem dar dois tiros por prato, né?
O Jonathan Schneider tá sugerindo aqui um tiro de 36 gramas. Cair é covardia, aí, né, João? Mas aí vai faltar o Jonathan, grande abraço, amigo nosso, conterrâneo lá do Rio Grande do Sul, grande amigo meu, um forte abraço a ele. Mas eu acho que 36 gramas ia ter muita mola quebrada, muita agulha, eu acho que não ia funcionar muito bem. E ombro, hein? E ombro machucado, que é pesado. Léo, a gente tá indo pro 11º disparo. Temos o Léo com 10 pontos, o Roberto com 9, o Costa tá com 7, o Menarim tá com 9, o Luiz tá com 9 e o Arthur tá com 10 também, apenas com um erro. Ele e o Léo estão empatados. Se terminasse assim, o Arthur estaria eliminado porque ele classificou em 6º lugar, ele tem o bib number número 6. E o Léo, pelo ponto que ele fez na fase clássica. Mas há outros com menos pontos, ou seja, sim. Ele não seria eliminado. Frente, né? Mas só para explicar como funciona o empate, né? Perfeito. Então, lembrando que os dois são os mais novos atletas aí. Mais novos atletas. O Léozinho mais novo e logo na sequência o Arthur. O Arthur. Isso mostrando que as nossas promessas aí estão nos cascos. E está havendo uma renovação muito boa. De qualidade, né, Léo? Lembrando que nós temos aí o campeão mundial, que é o Leozinho. Temos na mesma cancha o Robert Schmidt, nosso atirador dos Jogos Olímpicos do Rio. Medalhista de bronze. Medalhista pan-americano agora nos últimos Jogos de Lima. Foi medalhista em Guadalajara também. Acho que foi Guadalajara, né, que o Roberto ganhou. Acredito que sim. Ganhou bronze, é. Tem duas medalhas pan-americanas. Um veterano que ainda tem muito... Tem. A gente tava conversando agora lá atrás, aí ele falou, ah, Muna... Tô aí, ó, eu de novo, porque ele tava com o joelho machucado, tava mancando. Eu falei, tu tá velho, Roberto. Ele disse, não, cara, eu tô querendo parar, mas não me deixa. Eu falei, tu tem muito gás pra dar ainda. É. Tem muito tiro pra dar. E é tem um, muito um excelente ensinar atleta também, né? Muita experiência. Muita experiência. Uma coisa que só o tempo dá é a experiência. Com certeza. Como é que é o coração, mano, na hora de atirar na cancha da final olímpica, disputando aí uma prova... Que quem se sagrar campeão dessa prova, Muna, carregará o título por 100 anos. Porque nós só vamos fazer uma próxima daqui 100 anos. Então, com certeza. É um título bem... Olha, Léo, eu posso falar de por experiência própria. Porque eu disputei a final aqui em 2018, que eu me consagrei campeão na Copa do Brasil. Nós transmitimos, foi muito emocionante. É, uma final que fiquei eu e o Menarim no shoot-off. E... O coração lá dentro, às vezes a gente tem que dominar o pensamento, o coração é complicado, bicho. Ali passa muita coisa, muito tempo pra gente ficar pensando e não pensar bobagem. Uhum. Que venha atrapalhar no nosso desempenho. Mas é aquele último disparo, quando a gente se consagra, aquele disparo do campeão é fantástico. É uma sensação ímpar, que é o que nos move a ir para a próxima. É sempre a busca da excelência, né? Aí agora o Menarim. Até esse... falando pro pessoal agora que o Roberto abortou o disparo dele e iniciou um novo processo no regulamento e atiradores esportivos são todos muito respeitosos com a natureza. Tinha uma ave passando ao fundo, o Roberto parou para que não houvesse perigo algum para que daquele animal pudesse ser alvejado. Então, o motivo que eu... Para quem é praticante, isso é comum, mas para quem está assistindo e não conhece, é uma curiosidade interessante. Então, sempre que houver alguma ave... algum animal que possa ser alvejado, sempre o atleta aborta o disparo e começa todo o procedimento novamente. E que bonito esse prato rosa, hein? O prato flash. Rosa. Muito bacana. Um erro agora do Luiz Souza, né? Luiz Gustavo, a gente chama de Gustavo, né? A gente sempre chama de Gustavo e olha ali o Luiz Souza atrapalha um pouco. Mas o pessoal tá firme. Só o Costa que deu uma desgarradinha lá no começo, depois. Mas tá tudo parelho. O Costa agora... deve ter ficado muito concentrado para tirar a classificatória, né? Ele veio com um score bom.
sagrou vice-campeão aí. Brasileiro. E ele que acumula responsabilidades no tiro esportivo, né? Tem que pensar em muita coisa. Ele é o nosso diretor técnico, trabalha na arbitragem e mesmo assim consegue atirar. Acumula todas essas funções e atira muito. E atira bem. Nós estamos com o Menarim na ponta. Agora o Arthur conseguiu empatar com o Menarim. Estão os dois com 14 pontos. Aí os outros três, o Luiz, o Roberto e o Léo com 13. E o Beto com 10 pontos. A torcida aqui na internet está agitada, viu? Acho que a torcida do Paraná tá fervorosa. Ah, o Leozinho tá disparado aqui, não. Você que tá torcendo para outro competidor, se pronuncia, porque só tá dando lustosa aqui nos nossos comentários, hein? Olha, não tô querendo puxar a brasa, mas o Léo é meu companheiro do exército. O atleta entrou esse ano para a equipe, né, do exército, no programa de atletas de alto rendimento. Um menino que ama esse esporte, pratica desde 4 anos de idade, então fruto de muito treino. O menino é fantástico, ele entra numa competição dessas, ele cresce tanto, ele consegue atingir um grau de concentração e ele tem uma técnica fantástica. O Léo, vocês vão ouvir falar muito em Leonardo Lustosa. Esse menino vai nos trazer muitas alegrias. A gente que acompanha ele desde pequeno, né? Porque ele andava nas competições, era um gurizinho, um menino. Quanto incomodar ele. Incomodava ele, fazia buscar o cartucho, faz não sei o que pra gente. Tá aí, se consagrou campeão mundial, júnior, numa competição emocionante, onde ele demonstrou o psicológico forte que tem, né? Ele já saiu. Matou meia dúzia de velho brasileiro atirador no coração aqui, mas Eu tava assistindo essa final, eu e o meu pai. E eu ficava de joelhos na frente da TV. O que eu xinguei o Léo quando ele botou aquele cartucho no cano de cima. Querida da Paty que tá nos assistindo aqui, mas eu xinguei muito ele. E ele conseguiu superar essa adversidade e ele mostrou o como ele é um grande campeão. Porque ele já iniciou aquela final do Campeonato Mundial com uma penalidade, 1-0. E durante a final, ele sofreu outra penalidade. Então, ele já estava 2 pratos atrás de todo mundo. E mesmo assim, ele conseguiu. E o detalhe, Léo, que essa final, ele com o ponto que ele fez, os 121 pratos, ele classificaria-se para a final sênior. E com os 46, ele teve que quebrar 48 pratos de 50 para somar os 46. E com os 46 pratos que ele quebrou na final júnior, ele seria campeão sênior. Então nós teríamos um campeão mundial. Claro que o sênior existe, né? Mas a pontuação que ele fez, ele seria até campeão mundial sênior. Pô, eu tô com uma curiosidade aqui. Tem o Emilson Menarim torcendo pro Menarim. Tem alguém com o telefone dele lá, hein? Ah, com certeza é a Camila. Camila, ele não tá com o telefone ali atirando, não, né? Não. A Camila tá lá em cima. Tá lá na arquibancada assistindo o Mena. Mona, estamos indo pro 20º prato e já estamos desenhando aí um pouco do cenário, né? Eu acho muito difícil o Beto se manter dentro desses 25, tá? Tem o Luiz ali que deu uma segurada. O Beto tá 2 pratos atrás do Luiz. Uhum. Ele dependeria de 2 erros dele, uma vez que o Beto tem a vantagem do desempate, mas ele dependeria de 2 erros do Luiz para se manter na competição. E o resto tá embolado, Léo. A Camila confirmou, é ela mesmo com o celular. É ela mesmo. Camila, eu não vou mandar um abraço pra ti. Eu mando, Camila. Depois eu vou pessoalmente ali te incomodar. O Luiz acertou, mas tá bem complicado o cenário se desenhando pro Beto, então acredito eu que no tiro tudo pode acontecer, né, Léo? Sim. A gente não pode falar nada agora. Não, então são todos grandes atletas. E
tem até o comentário aqui. O comentarista não deveria ser imparcial. Nós somos, viu, Maria Tereza? Todos aí são grandes parceiros do tiro, amigos. E não, acredito, não tem torcida nenhuma. Tem torcida pelo esporte, tem torcida pelo prato quebrado, pela emoção da competição. E é isso que a gente quer. É, o mundo do tiro esportivo, o pessoal que não conhece, a gente é como se fosse uma família, né, Léo? Sim. Todo mundo, todo mundo. Você torce pro adversário. Todo mundo é amigo, a gente quer se classificar em primeiro, mas com um pontão que o segundo lugar tenha feito um excelente resultado. A gente sai daqui, passa, vai todo mundo pro hotel junto, todo mundo sai jantar junto. É uma grande família. O tiro esportivo traz isso e eu sou cria do tiro. Eu tô no meio desde os 9 anos de idade. Então fazem 31 anos que eu tô dentro desse meio. Esse meio ajudou a formar o meu caráter, a minha personalidade, junto com pessoas fantásticas. Então realmente é um... Todos os seis que estão ali, todos os seis que estão ali, como todo mundo que está na arquibancada, é todo mundo como se fosse irmãos. É, o Beto perdeu mais um ali, mas vai ficar difícil para ele. E o Menarim tá firme. O Mena tá treinando muito. E o Mena é um cara muito querido, um cara muito bacana. Ele é muito humilde, tem um psicológico muito bom pra competição. Isso conta muito, né? Além da técnica de quebrar o prato, o atleta tem a capacidade de se comportar bem, de se concentrar pra uma final. Que, ao meu modo de ver, talvez 50% do resultado tá ligado à cabeça, né? E não a habilidade só de quebrar o prato. Todos têm, né? A gente já cumpriu todos os pratos, a gente sabe quebrar todos os pratos. É. E eu conversando com o Balbinotti, ele já foi embora, já foi pegar o voo dele. Essa questão da concentração, ela é tão complicada que todo aquele momento que a gente tá concentrado tem que convergir para o momento do comando. Uhum. Aquele décimo de segundo, quando a gente vai chamar o prato, toda aquela concentração, tudo que foi feito, converge para aquele décimo de segundo no momento do comando. E é fato, um comando mal dado na hora errada é um zero quase certo. É fato. E o Leozinho tá bastante firme, né? É, ele acabou de perder um prato, mas ele vem bem. Ele tá... O Léo, é difícil ele se abalar, ele perder o foco. Mas não é comum ele fazer esses 4 zeros aí. Ele sempre vem. O Léo é um dos recordistas brasileiros de final, né? Tem o Serginho e eu com 47. A gente fez em Belo Horizonte e depois o Léo fez em Brasília 47. Que é um ponto abaixo do recorde mundial. Nós temos aqui no Brasil 3 resultados, um ponto abaixo do recorde mundial. Que 47 hoje em final de Copa do Mundo é medalha certa. E agora a gente concluindo aí o 24º disparo. O Beto Costa acabou ficando... Não tem mais como buscar. Trás não tem como buscar e será o primeiro eliminado da nossa final. Ele já sabe disso com certeza ali na hora de disparar. É praticamente impossível não contar os pratos. E ouvir a buzina do outro é tão ruim. É ruim, né? A gente começa a contar o nosso e ouvir a buzina do outro. Acha que tá com folga e não tá. Quando vê, tem um já na... com a mesma pontuação. E o Menarim começa a mostrar ali já as garras, já abriu 2 pratos e tá liderando a prova. Agora vamos pro anúncio oficial da eliminação do Carlos Alberto Costa. Luiz Souza, 21. José Arthur, 21. Deixando em sexto lugar, embolado, né? Representante tá do Rio Grande do Sul, Carlos Alberto Costa. Aí, nós temos
o Carlos Alberto Costa sendo eliminado. E aí, quatro atletas empatados com 21 e só o Menarim com dois pratos à frente. Vai ser emocionante. Sempre é, né? Mas dessa vez muito. Vai ser mais. E a gente vem batendo mais um recorde da transmissão aqui, viu, Muna? Eu fico muito contente em ver o tiro esportivo ultrapassando as barreiras aqui da cancha e chegando ao Brasil inteiro aí. Você que está aí acompanhando, compartilha essa transmissão. Vamos fazer com que mais pessoas tenham contato com esse esporte maravilhoso. Fica o convite para você que nunca experimentou para conhecer. Procure um clube. Entre no nosso site cbte.com.br e conheça mais das nossas disciplinas. São 86 agora disciplinas, uma vez que houve o anúncio que aquela prova comemorativa dos 100 anos entrou para o nosso calendário. Então, a partir de agora, 86 disciplinas na CBTE. Tem tiro para todo gosto. Como quiser. Em conversas com o Jairo Mota, que hoje está arbitrando e é o nosso auxiliar técnico, o Menarim está numa vantagem muito grande, porque eu não quero dizer nada, mas quem arranca de 23 é medalha certa. Isso você já sai com essa gordura para queimar agora, então é muito difícil tirar uma medalha do Menarim, só se acontecer alguma coisa muito errada. Mas o Jairo sempre fala: Muna, tu largou de 23, tu tá na medalha quase certo. E lembrando que é 23 de 25 com um tiro só. Quer dizer, atirou muito firme, né? Não, atirou muito firme. De igual para igual, hoje esse resultado dos primeiros 25 pratos do Menarim coloca ele de igual para igual com qualquer outro atirador do planeta em uma final. E isso é uma coisa que é bacana de a gente dizer, que o brasileiro, uma vez que o nosso universo de atiradores não é muito grande, o que a gente tem conseguido fazer no Brasil com resultados é surpreendente. Competindo com um país onde há muito mais atletas, né? Muito mais incentivo. Muito mais estrutura, incentivo. Menos aqui no burocracia. Brasil, a burocracia é bastante grande. Então, a garra do brasileiro, ela vai aparecendo no tiro esportivo também, como em outros esportes, né? Matheus Perotoni pedindo para mandar um abraço pro pessoal do tráfico. Eu já mandei um, Matheus, mas eu mando outro, porque é uma comunidade que eu gosto muito. Eu brinco sempre, é uma porta de entrada pro tiro esportivo olímpico e de saída também, né, Muna? Muna que já disputou e... Eu fui o atirador de tráfico, eu comecei no tráfico americano e no tiro ao voo. E gosto muito do tráfico, mas quando eu voltei a atirar eu fiquei quase 10 anos parado. E eu me propus um novo desafio. Eu falei, eu vou pro Prato Olímpico. Aí que eu conheci o Jairo, fui visitar o Jairo em Chapecó, que era a cancha mais perto que tinha, e ali eu me encontrei. O tiro olímpico é fantástico porque ele é desafiador. Hoje eu ganhei a última prova e hoje eu tô aí na final. Né? Então não. Ele é fantástico. Muitas vezes a gente sai de uma prova, eu nunca mais vou atirar. Sai aborrecido com o resultado, mas na segunda-feira já tá de volta no clube, ralando, treinando muito para na próxima chegar. Isso é verdade. Eu vou aproveitar que você mencionou ele para mandar um grande abraço pro Jairo Mota, o cara que é um entusiasta do tiro ao prato, é um excelente árbitro, arbitrou a Olimpíada aí na final olímpica. Sabe tudo, é super respeitado como árbitro, é um grande atirador também. Então fica aqui meu grande abraço a ele aí, que merece o tiro esportivo olímpico, ao prato, deve muito a você. Já. E aí, gente de quatro cantos do Brasil, aqui tô vendo comentários do Mato Grosso, do Ceará, Juiz de Fora, bastante gente aqui comentando, um pedido aqui de como funciona a pontuação. Depois daquela fase eliminatória dos 25 pratos, a gente vem para uma fase onde eles vão atirar mais 5 pratos. E após esses 5 pratos, continua a lógica da eliminação do menor resultado, né? Então a gente está concluindo agora essa primeira etapa de 5 pratos. E a gente vem com o seguinte score, né? O Léo Lustosa tem 25, o Roberto Schmidt também. O Menarim, que ainda não errou nessa fase, mantém 27, indo para possíveis 28 agora. Confirma o 28, mantém aí, abre uma liderança. Nós temos o Souza com
25. Quebra também e vai a 26. E o Fortunato que fecha com 25. Dessa maneira, é, eliminado está o Arthur Fortunato. Roberto com 25. Emilson Menarim, 28. Luiz, 26. E José Arthur Fortunato, 25. Então, deixando por Bibinambe. Uma posição. O sexto lugar. Arthur. Se ele tivesse acertado, estaria eliminado o Roberto Schmidt. Seria eliminado o Roberto Schmidt. E aí, eliminado então o Arthur. Vocês veem que cada prato vale muito, né? Vale muito. Desde a classificatória, Léo, até a final. Cada então, ponto aquele é. Aquele pratinho na classificatória pode fazer a diferença aqui na frente. Um abraço aí pro Arthur, ele que é meu companheiro de clube lá em Rio Claro, treina com a gente. Muito dedicado, jovem, começou a tirar faz pouco tempo. Tem como treinador o avô, Atos Pisoni, que é um dos ícones do tiro ao prato brasileiro aí. Eu não digo só brasileiro, seu Atos, ele é um dos ícones no mundo, porque o seu Atos fez história. O seu Atos tem ponto de 199 no skit. Na época que eram 200 pratos, ele tem score de 199. Realmente sabe muito do tiro e contribui muito para os nossos treinos lá. Até estão fazendo um grande investimento, mais um. Vai sair um. Sim, é uma novidade aí, não sei nem se eu posso contar, mas vai sair A gente vai ter surpresa daqui uns dias. Vamos ter surpresas aí nos próximos dias vindo dessa família. Mandando um abraço aqui pro pessoal de Curitiba, no Paraná. Joel aqui que tá comentando. Como eu falei, continuem comentando aqui, mandem essa. Compartilhem essa live aqui com quem vocês puderem. Brasil inteiro acompanhando. E nós já vamos aí pro segundo. E agora é a bolha, né, mano? Agora é aquela eliminação que mais dói. Eu tava comentando isso no skit. Todo mundo empatado ali. O Leozinho, o Roberto. O Luiz Gustavo. O Luiz Souza tem a chance de ficar um prato à frente, né? Ele que depende disso, uma vez que o bib number dele é o maior. É o maior. Então ele precisa manter essa distância aí. E se continuar assim, sem nenhum erro, eliminado é o Roberto Schmidt. Mas é muito cedo ainda. É muito cedo, tem mais 3 disparos. O Léo cumpriu o dele, o Roberto tem mais 3 disparos e o Luiz também. E agora uma cabeça boa, Léo, a gente não contar prato, não saber o que o outro tá fazendo, se tu tem folga, se tu não tem, se tu tem alguma vantagem, é fundamental. Ali dentro passa muita coisa na nossa mente que só vem para atrapalhar. Mas é difícil controlar. É difícil, né? É difícil, é complicado. E o Luiz tá muito bem. Tá muito bem, Luiz. Ele atirou muito bem ontem. É. Não, sexta-feira, na primeira passada dele, é ele que inaugurou. O primeiro 25 da prova foi dele. Ele que veio da classe C e logo acendeu a classe A e tá já. Ele é marido da Priscila. Acho que a Priscila se consagrou campeã brasileira hoje. Acredito que sim. A esposa dele. Eu tô sem as planilhas aqui, não vi. Mas acredito que sim, ela tinha uma vantagem boa sobre a Camila, que é a esposa do Menarim também. Mais uma prova que é um esporte familiar. Fica o meu convite aqui à senhora Pâmela Raposo, que aqui começa a praticar e vai faltar dinheiro lá. O cartucho tá barato. E aí, agora ninguém quer errar, hein? Não pode. Não pode errar. Ó, segundo o Gontijo aqui, o Marcelo Gontijo, o Atos chegou a fazer 200 e 200. Bom, não vamos contrariar o seu Marcelo Gontijo. Vamos contrariar. O Marcelo, grande amigo nosso, de longa data, um outro abnegado do tiro, praticante do tiro à hélice, que é uma modalidade muito bacana para quem quiser conhecer também. E o Luiz está firme. O Luiz, agora ele só depende dele para não ser eliminado. 30 pratos, Emilson Minarim. Pratos eliminado e Luiz Sanabio, 31 pratos.
deixando em quarto lugar Roberto Schmitz pelo Bibi Nub. E aí, parabéns ao Roberto Schmitz aí, ele que se consagrou de campeão brasileiro sênior. Mais uma vez, né? Mais uma vez. E agora foi eliminado em quarto lugar aí. E deixou o pódio aí para um dos três. Merarim, que vem muito firme, com 32 acertos. O Leozinho e o Sanabio. Agora, quem está na desvantagem é o Léo Lustosa, que vai depender de um erro de um dos dois para não ser eliminado. E não tem como não ser emocionante essa final. Não. Ela é muito... Menarim, agora um erro do Menarim. Eu acho que o objetivo deles é dar mais emoção. É. Eles estão combinando. Querem deixar... Mas o Luiz está muito firme. Está muito firme. Tirou rápido, aquela final do Brasil, ele atirou muito bem. E acho que essa é a segunda final dele. É. É, ele... Acho que debutou naquela final e nessa final ele... É a segunda final do Luiz. E nós temos dois paranaenses aí na final, né? No pódio. Olha o Menarim. O prato foi bom, apesar de não ter... Não ter quebrado, saiu o pó. Ele imediatamente se pronunciou, mas não foi nem necessário. O Jairo não deixa passar. E não deixa passar cartão também. O Jairo gosta de dar um cartão amarelo. Essa é uma brincadeira interna nossa do tiro aqui, porque não faça nada errado, que a amizade fica de lado e o cartão canta. É, tem até uma figurinha no nosso grupo de WhatsApp que é o Jairo dando um cartão lá. É verdade. Ele leva muito a risca a regra. E o bom do árbitro, o Jairo é um árbitro, falando de arbitragem, tem muito árbitro às vezes que quer se destacar mais do que o atleta. É. E o Jairo, ele passa desapercebido. Passa desapercebido, como deve ser, né? E tudo funciona da melhor forma. Olha, meu grande abraço aqui pro Rafa Altoff, que tá lá em Florianópolis acompanhando a gente, um grande atirador também. Vou aproveitar aqui e deixar o meu carinho pros atiradores de lá de Florianópolis, São José, meu grande amigo Robson, Castelinho, atirou bastante comigo na Força Dublê. Foi pai recentemente, parabéns aí pra ele e pra Mariana. O Robson, papai. Papai. Bacana, bacana. O Robson faz falta nas etapas. A Força Dublê faz muita falta. A Força Dublê faz falta, pra quem não sabe, ela deixou de fazer parte do programa olímpico. E aí os atiradores, nós acabamos migrando pra Força Olímpica. Pois é, a gente tá se desenhando. E agora... O Luiz e o Emilson dependem apenas deles. Sim. Se o Emilson acertar, ele fica. Se ele errar, ele sai. E o Luiz também. A mesma situação, é... Aí a emoção canta. Você vê que tá até levando mais tempo. Como você havia dito, né? 23 é medalha. E ele é 23 medalha. É medalha. O 23, quebrou. O 23 que deu essa gordura pra ele perder esses dois pratos aqui e continuar Luiz... ainda. E quebra o prato. Eliminou o Léo. E elimina aí o Léo Lustosa, que sai em terceiro lugar. E olha lá o Robson do Champs, que está comentando aqui. Um abraço. Parabéns ao Léozinho, medalha de bronze. A torcida se manifestando. Ele tem todo o carinho da comunidade de tiro esportivo. E agora nós teremos 10 disparos, os dois empatados. É. Que vai decidir. Que agora não tem mais bib não, velho. Agora empate e vai pro shoot-off. Empate é shoot-off e eles estão empatados, né? Então. Olha quem tá aqui, a Priscila veio aqui, então pedi, nós vamos mandar um beijo muito grande, um abraço de todo mundo aqui pra mamãe da Priscila. Qual é o nome da mamãe, Priscila? Rosângela. A Rosângela.
Aí o papai da Priscila, que tava de aniversário. Jofé. Fala aí, Priscila. Quer descer aqui e falar no microfone? Passando mal com esse final. Então vai sentar se você tá passando mal. Ela tá muito nervosa. Não, ela não tá passando mal. Vamos tranquilizar a mamãe dela. Ela tá nervosa. Ela veio até a grade aqui conversar conosco. Pedir pra mandar um abraço pro papai, pra mamãe. O papai tava de aniversário, então... Parabéns. Parabéns. E aí o Menarim sai com 0 já. E o Luiz tá firme. Mas são 10 agora. O Luiz tá muito firme, ele vem numa sequência, ó. É, o Luiz ele vem... não perdeu nenhum prato até agora. Dos 15 ele veio limpo. O Luiz limpo. Também, que passou a treinar em casa, né? Passou a... Tá. Ele construiu um campo dedicando pra ele. Eu soube que tá fez investimento aí pra... Também, outro abnegado. Outro abnegado, né? Pelo menos é o que os boatos aí correm. Pra ele e pra Priscila, o grande campeão também. O Menarim sentiu... Sentiu o baque. O Luiz não. O Luiz tá forte. É, e tá se desenhando um... É, ele vamos tá... ver como que o Luiz vai sustentar nesses últimos 25. Vamos lembrar que essa competição aqui vale um prêmio da CBC, DC. Né? Vale uma espingarda. Uma espingarda e uma medalha linda comemorativa dos 100 anos, além da premiação convencional. Então, uma medalha comemorativa do Comitê Olímpico. E tá sendo coroado os dois que esse que ano estão se dedicando. Que se dedicaram, fizeram um grande investimento. O Menarim, eu sei de fonte segura, até fui convidado, quero visitar a cancha do Mena. E se o Luiz fez também, então acho que tá sendo coroado essa dedicação, esse despender num bom valor pra Ingra. Vamos pro primeiro tiro agora do Mena. Você acha que é uma vantagem ou uma desvantagem atirar primeiro, Muno? Bom prato. Bom prato. Saiu sem pó. Sem fumaça, só com pó. E o Munarete chegou daqui, de longe. Léo. Que emoção. Que eu digo? Não tem vantagem. Eu tô arrepiado. Você atirar na frente, você tem a vantagem de se acertou, joga a responsabilidade pro outro. E se errar, ainda dá tempo do outro errar. E dá tempo do outro errar. Então não existe uma vantagem ali. Tem que fechar a mente, fechar a cabeça, focar no melhor e seja o que Deus quiser. E você que ficou aí e não estava conseguindo ver, agora nós estamos indo para o segundo tiro do shoot-off. Menarim acertou o primeiro e o Luiz também. E agora nós vamos para o segundo tiro do Menarim. Quebra o Menarim. Cumpriu o disparo dele. Agora a missão ficou para o Luiz. E firme do jeito que esses dois estão, eu não sei se nós não vamos longe aqui, Léo. É verdade. Bom prato. Só ele quebrou um pouco para trás, quebrou só uma lasca, não conseguiu atingir aquele compartimento que tem o pó do prato, mas o prato foi válido. E o Menarim no primeiro não quebrou, só saiu o pó. Essa o Luiz Gustavo quebrou e não saiu o pó. E o Mena no primeiro disparo não quebrou e saiu o pó. Os dois são válidos. Bom prato do Menarim. Uma peleia, hein? É. Ah. Menarim campeão. Luiz errou e o Menarim é campeão da prova do centenário. Comemorando. Não,
permite dar um abraço no Munarim? Fica à vontade, corre lá, Muná. Do campeão. Ah, eu tive que dar um abraço no Mena. Essa vez foi a vez dele. Foi lá. É, olha lá. Com a Camila. Um abraço da Camila, um beijo da esposa. Mas coroou, os dois da final. Dois grandes atletas fizeram muito bonito, parabéns aos dois. Quero deixar aqui meu abraço a todos as pessoas que acompanharam a nossa live. Batemos mais um recorde aqui. É, tá passando aqui pela frente o Leozinho. Ô Léo, novo atleta vem CD. Dar um abraço aqui. Vem aqui dar um abraço na gente. Nosso medalhista de bronze aí. Parabéns pro Léo. E aí, Leozinho? E aí, Léo? Parabéns de novo. Obrigado. Aí. Manda um beijo lá, Isabela tá assistindo. Beijo, Bela. Ah, mentira minha. Obrigado a todos que acompanharam. Mais uma vez aqui direto de Deodoro, no Rio de Janeiro, foi a transmissão da Fossa Olímpica, Campeonato Brasileiro 2020, campeão brasileiro Roberto Schmidt, campeão da prova do centenário Nilson Menarim. Um grande abraço para você que nos acompanhou, obrigado, até o ano que vem, que seja um ano de muita competição, que tudo volte ao normal, que todo mundo possa participar das provas e a gente passe esse ano terrível que foi 2020. Com certeza, um abração para todo mundo que nos prestigiou, forte abraço, Léo, muito obrigado. Obrigado, Mona. Até mais. Valeu, vou abrir um espaço pro Luiz. Luiz, queria te convidar a vir aqui, por favor. Tô aqui com o Luiz. Luiz, opa, parabéns. Obrigado. Que prova, obrigado. Bonito. Hoje foi bem disputado, uma foi bem legal. Uma emoção lá no shoot-off. Conta um pouquinho pra gente, como é que foi ali na hora de descobrir o que é pro shoot-off? Pois é, cara, foi uma prova bem disputada, né? Nessa segunda série aí eu tava indo certinho, sem errar. E chega nos cinco últimos, dá uma pressão muito grande, né? É a cabeça, né? É a cabeça. E a Fossa Olímpica é isso, cara. Você tem a técnica que tem que ser bem trabalhada, mas a parte psicológica, a cabeça, vale muito, né? Então chega no finalzinho, ele não tem tanta experiência no tiro como o Menarim. O Menarim é um monstro e no finalzinho ele me ganhou na experiência. Mas você fez muito bonito, parabéns. Muito obrigado. Foi emocionante para quem estava aqui de fora, que ano que vem com certeza você vai passar a frequentar muitas finais, que você ganha várias delas. Todo mundo que estava aqui desejando aqui muito sucesso para você. Tá ótimo, muito obrigado. Obrigado mesmo, mundo. Grande valeu, abraço. Valeu. Ó, quem chegou, o campeão. Senta aqui, meu amigo, por favor. Não deu a lógica. Parabéns. Deu a lógica, sim. Que prova, hein? Eu até avisei que hoje ia ganhar, né, Léo? E agora eu preciso confessar isso. Eu cruzei com o Mena no meio do caminho antes do início da final. Eu falei, e daí, como é que foi? Ficou em primeiro? Ele falou, não, fiquei em quarto. Eu falei, mas e aí, vai ficar em primeiro? Aí ele falou, vou ganhar. E vou cumpriu. Ganhar. Ganhou. Hoje era a lógica. Deu a lógica, lindo, atirou muito bem. Aqui de fora estava emocionante, eu imagino lá dentro, a hora desse shoot-off aí. Nossa. E foi um tal de... Um erra pra lá, o outro erra pra cá pra dar emoção. Conta um pouquinho aí, Então, essa é só uma brincadeira que deu a lógica. É lógico que não existe a lógica, é lógico, né? Mas foi... Eu dei tudo de mim, como era de se esperar, lógico. Mas mando um beijo, um abraço pra minha família que ficou lá. Tô muito feliz. Premiou um fim de ano de trabalho muito intenso. Atirei muito pra estar aqui.
bem preparado. A gente vinha comentando isso no nosso durante a transmissão, que você dedicou, investiu, sim, montou uma estrutura para poder treinar e que está colhendo os frutos já, né? É, graças a Deus deu certo. E vamos para a próxima, né, Léo? Que 2021 seja um ano comum, normal, cheio de competição, muito prato para quebrar. Isso aí. E parabéns de novo, coroou seu ano aí. Você, não sei se sabe, para perder esse título vai levar 100 anos, porque centenário das medalhas olímpicas só vamos fazer daqui a 100 anos. Então, parabéns, foi merecido, foi lindo de assistir. Muito obrigado ao pessoal da CBTE, na pessoa do Jairo, Patriota, Carlos Costa, Durval e Ari. Eles têm conduzido um trabalho de acreditar muito no atleta, de investir muito. Muito obrigado por todo esse apoio, por todo o treinamento. Até 2021, ainda melhor. Muito obrigado, meu caro. Parabéns. Obrigado. E nós ficamos por aqui. Nosso agradecimento aos patrocinadores da CBC e a Taurus, grandes apoiadores aqui do esporte. Ficamos em 2020 com essa prova linda e que venha 2021. Obrigado, valeu! Seja bem-vindo à Confederação Brasileira de Tiro Esportivo CBTE. Descubra como se matricular. Para ser um atleta da CBTE, você precisa estar associado a um clube de tiro e possuir o certificado de registro CR, emitido pelo Exército Brasileiro. Feito isso, o próximo passo é filiar-se em qualquer uma das federações filiadas à CBTE, a qual você irá representar nas competições. Após estas etapas, basta entrar no nosso site, preencher um cadastro, enviar um comprovante de regularidade com a federação, que pode ser uma declaração, boleto quitado ou a própria carteira. E pronto! Após o pagamento da nossa anuidade, você receberá sua carteira de atirador esportivo da CBTE e poderá participar de nossas competições de território nacional. Viu como é fácil? Pratique tiro esportivo!